Amigos servidores públicos, minha mensagem especial hoje, aqui no AFIPESP na TV, não é uma boa notícia, mas é preciso que todos os servidores e a população em geral conheçam o teor do projeto de lei complementar 257/2016, que está prestes a ser aprovado se nós deixarmos. O PLP 257 trata de uma moratória de 20 anos para os estados quitarem suas dívidas com a União. Até aí tudo bem, não tem nenhum problema. Mas para que o novo parcelamento seja aceito pela União, todos os estados precisam reduzir despesas. Isso implica diretamente na prestação dos serviços públicos, porque o corte será geral. Para nós, servidores públicos, a guilhotina pode ser fatal. Há previsão de congelamento de salários, paralisação dos concursos públicos e, pior, aumento da contribuição previdenciária de 11% para 14%. O que isso significa? O fim do serviço público. Nós, da AFIPESP, estamos acompanhando cada passo do PLP 257 e vamos lutar para reduzir os danos à categoria. E dessa forma, lutamos também por você, cidadão, que usa os serviços públicos. Siga em nosso site e nas redes sociais a campanha de mobilização da AFIPESP contra o PLP 257/2016. Obrigado e continue agora com a programação de AFIPESP na TV. Boa noite, amigos e amigas da Associação dos Funcionários Públicos do Estado de São Paulo. Começamos agora mais uma edição do programa AFIPESP na TV, que apresenta em sua grade de programação entrevistas, variedades e dicas gastronômicas. Vamos fazer um pequeno intervalo e depois voltamos, porque o tema hoje, em continuação, é sobre a saúde pública do servidor. Olá, amigos e associados da AFIPESP. Você gosta de música brasileira? Então aproveite e participe da caravana que a Coordenadoria de Educação e Cultura está organizando para participar da plateia do programa Senhor Brasil, da TV Cultura, com a apresentação de Rolando Bondrin. A base do programa Senhor Brasil são os ritmos e temas regionais brasileiros. Vale tudo já escrito em prosa, verso e música, e até a história ser contada. As inscrições vão de hoje até o dia 2 de maio, por telefone ou pessoalmente, na Coordenadoria de Educação e Cultura, que fica à Rua Venceslau Brás, 206, na Sé, aqui em São Paulo. Mais informações nos telefones 11-3293-9579 ou 3293-9581. Temos a felicidade de novamente recebermos em nossos estúdios essas duas autoridades que muito nos honra a participação. Eu me refiro ao Dr. Latif Abrão Júnior, que já esteve no programa passado para falar sobre o IANSP, e também o Dr. Antônio Luiz Ribeiro Machado, que foi nosso presidente na AFIPESP de 2007 a 2012, a quem eu tive a honra de sucedê-lo, viu, Dr. Latif? Muito bem. Bem, boa noite a todos. Boa noite, Dr. Machado. Boa noite, Dr. Latif. Boa noite a todos. Prazer estar aqui. Bem, vamos... O senhor falou assim, de passagem no programa anterior, sobre o Hospital do Servidor ser uma referência para os idosos. E como é que está esse estágio de atendimento? O Hospital do Servidor ou o IANSP já são entidades voltadas a esse atendimento ao idoso? Porque o senhor falou de um número estatístico preocupante, que logo nós estaremos todos com a idade maior de 60 anos. Então, este é um trabalho muito importante que nós aprendemos com os servidores. O Hospital do Servidor Público, até pela população que ele atende, nós fomos trabalhando para que ele fosse se gabaritando
para ser um hospital amigo do idoso. Com base nesse trabalho do hospital do servidor público, nós conseguimos implantar, com apoio do governador Geraldo Alckmin, por iniciativa dele, da Secretaria da Saúde, o selo do Hospital Amigo do Idoso. Nós já temos lá esse selo. E, pelo menos nas fases iniciais dele, porque para estar mesmo preparado para ser um Hospital do Amigo do Idoso, precisa concluir a reforma, etc. E nós estamos fazendo um prédio especificamente para o acolhimento do idoso, para que ele vá lá fazer a sua fisioterapia, a sua natação, o seu exercício, os seus treinamentos, os seus cursos, palestras. Isso virou um prédio ali, anexo ao Hospital do Servidor. Então, de forma que essa é uma política nossa do IANSP, amparada em todos os levantamentos que nós fizemos junto aos servidores, que é tornar o Hospital do Servidor um hospital amigo do idoso. Doutor Machado, o que lhe preocupa em termos de atendimento médico-hospitalar do servidor público? O Hospital do Servidor, ele tem uma tradição de atendimento social e assistencial ao servidor público. E o Hospital do Servidor, desde os tempos antigos, e a associação participou na instituição do hospital e do IANSP, e ele teve como finalidade, né, dar ao servidor público assistência médica. Na época foi uma grande novidade, porque o Estado passou a preocupar-se com a saúde dos seus servidores. Com o passar do tempo, o sistema legislativo, referentemente ao IANSP, ela dificultou, de certo modo, essa adequação da assistência médica por parte do Estado ao servidor dentro da colaboração servidor e a responsabilidade do Estado. Hoje nós vimos que realmente o grande problema do hospital e do IANSP é a falta de recursos. A contribuição do servidor é muito pequena, enquanto que a contribuição do Estado fica aleatória, não muito bem definida, atendendo emergências. Então, seria necessário estabelecer um programa de atendimento que traga um equilíbrio econômico. Eu verifico que o hospital servidor atende somente os servidores do Estado, funcionários públicos, né, dentro da legislação tradicional. Eu até faria uma indagação, doutor Duarte, por favor, ao doutor Latifi, como é que se estabeleceria um plano de trazer também para assistência médica promovida pelo Estado, através do IANSP, aos servidores públicos no sentido amplo, não mais funcionário público concursado, mas toda a gama de servidores públicos que atuam em todas as áreas da administração do Estado. Então, o doutor Antônio Luiz, ele sabe tudo. E essa consideração que ele fez é um painel sobre o IANSP, muito interessante. Eu queria fazer alguns comentários. De 2008 para cá, a contribuição do Estado não tem sido tão aleatória assim. Ela é uma contribuição já fixada em orçamento, e a relação é 80-20, ou seja, 80% vem dos contribuintes e 20% vem do Tesouro. Eu estou excluindo a obra. A obra é um investimento do Estado. Então, o que se discute hoje, nós falamos no outro programa, é se isso deve ser 1 para 1, 2 para 2, enfim. Essa relação eu acho que vai ser discutida na oportunidade da lei. A segunda oportunidade que o senhor me dá é de dizer o seguinte: é preciso realmente modernizar essa legislação, porque existe uma quantidade de servidores que não são estatutários e que podem ser cuidados pelo IANSP. Não que a gente pense em colocar toda essa massa na estrutura e na rede atual, mas criar alternativas de atendimento. Isso daria para o servidor mais antigo do IANSP uma certa folga no financiamento do sistema. E a terceira coisa é o seguinte: nós conseguimos implantar
uma grande rede de assistência. Essa rede está no interior do estado, está em mais de 100 municípios, e ela atinge mais de 80% da nossa população, da população assistida. Eu acho que ela tem 3 mil recursos, se eu tenho uma ideia. Ela não funciona adequadamente ainda, totalmente, por quê? Porque isso precisa de um tempo de maturação, né? A gente tem concorrências, a Unimed é concorrente, outras empresas locais são concorrentes. Mas, só para finalizar, cuidar da saúde do servidor público é cuidar da cidadania. Então, a gente vem de 2008 para cá, posso falar pelo meu tempo, né, fazendo um trabalho no sentido de tornar este o plano de saúde do servidor. O trabalho social que tem que ser feito lá é um trabalho social para o servidor. E não aberto, como muitas vezes ao longo da história, incluindo aí o atendimento ao Sistema Único de Saúde, etc. Isso não, nós fizemos uma mudança nesse sentido. Então, nós entendemos que cuidar da saúde como benefício, né, é uma forma de fortalecer a cidadania. Doutor Latif e doutor Machado, uma grande preocupação de todos nós diz respeito a condição jurídica do Hospital do Servidor, ou, consequentemente, do IANSP. Né? Quando a gente fala Hospital do Servidor, a gente está falando IANSP. Yes, né? É comum. É, né? Isso. Veja só, a nossa associação, até se o senhor se referiu na oportunidade sobre a participação da associação, né? No caso daquele anteprojeto visando transformar o IANSP de uma simples autarquia numa autarquia especial. Eu queria entender dos senhores dois, que o doutor Machado, especialista em legislação, e o senhor em administração, isso vai melhorar? O senhor mesmo falou em uma estatística muito forte agora no programa sobre o pagamento que se tem para custear o servidor público assistido pelo Hospital do Servidor, pelo IANSP, que é mais de 80%. Então, restaria ao governo uma quantia, assim, em torno de 20%. Então, a cota parte do governo, ela é muito menor, embora a gente reconheça que são feitos investimentos, como estão sendo agora investidos recursos realmente substanciais para o Hospital lá do Idoso e também para a modernização do hospital. Então, eu gostaria que o senhor me explicasse o que resolve ser no autarquia especial, a qual a gente está entusiasmadamente apoiando, né? Queria saber dos senhores. Por que essa forma da autarquia especial? Na minha maneira de entender, depois de 2 anos e meio estudando esse problema, junto às várias secretarias, a própria Procuradoria-Geral do Estado, chegou-se à figura da autarquia especial como um aperfeiçoamento da figura da autarquia. Eu, particularmente, acho que tanto uma quanto a outra atenderiam ao objetivo. Mas a autarquia especial dá um pouco mais de autonomia para o Instituto. Autonomia não no sentido de gastar o que ele quer, de se ficar independente da gestão financeira do Estado, nada disso, né? Liberdade orçamentária, não se assemelha às universidades, nada disso. É apenas para poder constituir um conselho de administração. Eu sempre imaginei que os funcionários que pagam 80% da conta, os servidores, tinham que ter acesso à decisão diária que a gente toma lá, de onde ir, para onde ir, o que fazer. Esse conselho é super importante. Então, a autarquia especial permitiria a criação desse conselho. A autarquia especial também permitiria criarmos produtos e formas de atender hoje uma quantidade de gente que não tem acesso a esse benefício. Nós poderíamos criar planos para atender a FEBEM, atender a Fundação Casa, atender enfim, várias entidades que não são constituída por funcionários estatutários. Isso resultaria num recurso a mais para o IASP. Então, de forma que eu acho que a autarquia especial, a discussão não pode parar aí. É que a autarquia especial, ela dá mais mobilidade e garante uma certa liberdade na constituição dos seus quadros. Por exemplo, lá no IASP, nós temos que manter a mesma política para os médicos que todo o Estado de São Paulo.
poderíamos ter um tratamento, desde que aprovado, especial. Então, a autarquia especial permitiria isso. É, mas ela, juridicamente, a diferença é muito pequena mesmo. Doutor Machado, qual é o seu ponto de vista? Bom, como disse o doutor Latif, o IANSP ele tem uma legislação muito antiga, né, e totalmente superada. Né? 1970. Desde o tempo do decreto-lei. Então, realmente é necessário dar uma feição jurídica mais moderna, mais adequada, que garanta ao IANSP, né, e na nova forma administrativa, primeiro, mais independência. Né? Mais isso. Independência no sentido até político, né, e administrativo. Segundo, uma administração participativa, na qual os beneficiários e os que contribuem para o IANSP possam também participar ativamente da administração. Aí eu colocaria até a nossa associação, né, representando os seus associados. E, além disso, poderia, como disse o doutor Latif, através dessa maior autonomia administrativa, ampliar o quadro de atendimento, né, no sentido até assistencial, e no sentido de trazer maior número de usuários, né, principalmente os servidores públicos não estatutários, para também colaborarem e ampliarem a área de atuação. Eu acho que uma autarquia especial garantiria ao Estado a sobrevivência do IANSP. Infelizmente, chegamos ao final do nosso programa. Olha, é tão rico o tema, né? IANSP, a saúde pública do servidor público, que o tempo passa com uma grande velocidade. Mas vamos estar em contato em outras oportunidades. Espero que o nosso programa possa ser ampliado no seu tempo e a gente possa enriquecer com maiores detalhes. Eu quero agradecer a presença do Dr. Latif Abrão Júnior, superintendente do IANSP, e do Dr. Antônio Luiz Ribeiro Machado, nosso sempre presidente da FIPESP. Muito obrigado, boa noite a todos e sigam com a nossa grade de programação de FIPESP na TV. Boa noite a todos. Olá, amigos e amigas da FIPESP. Nossa dica de serviço associativo de hoje é sobre música. No ano de 2015, em junho, a atual diretoria promoveu na Unidade de Lazer de Campos do Jordão o primeiro festival de inverno com recital clássico de piano e violino. O festival foi organizado pela Coordenadoria de Eventos, recebendo centenas de elogios dos associados. A música tem sido uma atividade constante na programação da FEPESP, nos eventos, nas apresentações musicais, como no show do servidor público ou na forma acadêmica. A música é a combinação de ritmo, harmonia e melodia de maneira agradável ao ouvido. No sentido amplo, é a organização temporal de sons e silêncios. No sentido restrito, é a arte de coordenar e transmitir efeitos sonoros, harmoniosos e esteticamente válidos, podendo ser transmitida por meio da voz ou de instrumentos musicais. A Coordenadoria de Educação e Cultura organiza turmas de instrumentistas com aulas práticas e teóricas. Os alunos associados ou dependentes precisam ter o instrumento e passam por uma avaliação para definir o nível de aprendizado. Depois, as turmas são formadas com 2 horas de aulas semanais, sendo uma prática e outra teórica. O método usado é universal, isto é, os alunos vão conhecer as músicas por partituras, que é a escrita musical mais completa que existe, na qual são registradas as ideias harmônicas, rítmicas e melódicas. Esse trabalho tem a coordenação pedagógica do professor e músico Gledson Xavier, que falou conosco. Vamos conhecer? O curso de música ele passou por uma reestruturação. Na realidade, nós tínhamos um curso funcionando desde 2011, só que não tinha professores, os alunos tinham um período muito extenso de aula, era uma aula de 1h30, não havia aula de teoria musical. E o que eu fiz foi reestruturar isso, então nós fizemos 1 hora de aula de teoria musical, mais 1 hora de aula prática para os alunos e com diversos instrumentos.
A estrutura hoje funciona atualmente nas segundas-feiras, nós temos aula aqui, das 9 da manhã até as 16 horas da tarde temos aulas de música e com vários professores, temos o professor Almir que dá aula de violino. Vamos lá, 1, 2, 3 e vai! Aula de teoria musical e violão também, além de coordenar o curso. E também temos o professor Rafael com aulas de viola caipira e violão no período da tarde, além das aulas de teoria musical também com a professora Tamires. Então, na verdade, a gente reestruturou para que ficasse de uma forma mais prática e desenvolver um melhor aprendizado dos alunos. Não só com aulas teóricas, mas também aplicando a teoria, a leitura de partituras, todo o sistema teórico de música a gente está aplicando agora nas nossas aulas. A maioria do nosso público atualmente é de pessoas da terceira idade. E você não encontra por aí muitos cursos voltados a esse público. A ideia é trazer esse público também como uma forma de sociabilização, e proporcionar o ensino de música, essa vivência musical para esse pessoal de terceira idade. Não que o curso seja estritamente voltado à terceira idade, ele é aberto a todas as idades, a todos os públicos. Mas, inicialmente, é sociabilizar. Então, a gente quer agregar valores, trazer o pessoal para praticar música, aprender um instrumento musical, e daqui, quem sabe, algum tempo, já saiam algumas pessoas tocando, tragam, a gente aumente a proposta de cultura dentro da FEPESP, trazendo apresentações musicais com os próprios alunos e com pessoas interessadas. Enfim, a ideia é agregar mais cultura a esse meio da FEPESP, já que ela oferece essa possibilidade para os associados e para o público em geral. Então a ideia é trazer esse pessoal para cá e fazer essa sociabilização, trazer mais essa cultura, ampliar essa cultura musical, né, dentro aqui da associação. Nós já temos uma cultura bem forte na parte da dança, de outras áreas artísticas, e não tão forte quanto na música. Então a ideia é ampliar esse universo musical dentro da FEPESP. Então, no caso, os cursos aqui eles são abertos, né, a nível intermediário e iniciante. Então, a pessoa que ela vem aqui, se ela for fazer o curso intermediário, sim, aí ela vai estar sendo autoavaliada, né, para ter uma ideia do grau que ela já se encontra. Mas a pessoa que nunca teve um contato com o instrumento, ela também pode vir. Eu quero estudar violão, nunca toquei. Ela vai chegar, vai começar do zero, até a parte teórica, né? E aí vai andando, né? Teórica, prática e os conhecimentos, né? No geral, da música. Se você gostou da nossa reportagem e gostaria de conhecer mais, ligue para 11 3293 9583 e fale com Isa Ferrari. Ou, se preferir, envie um e-mail para aferrari@afepesp.org.br. A música é uma forma de transformação pessoal, que sempre amplia o conhecimento e a sensibilidade. Fique agora com uma pequena amostra do trabalho e até breve. Olá, amigos da FEPESP, boa noite! Vamos conhecer uma saborosa receita de Minas Gerais, da Unidade de Lazer de Poços de Caldas, o escondidinho de filé mignon. O escondidinho, como o nome diz, é uma comida que guarda um segredo. Quem vê o prato não enxerga o recheio, que sempre vem encoberto por um purê. A principal origem é nordestina, com o famoso escondidinho de carne seca coberto com purê de mandioca. O gosto pelo prato ganhou o Brasil e variadas receitas foram produzidas, por exemplo, com carne de siri, linguiça, bacalhau e outros.
A unidade de Poços de Caldas foi inaugurada em 1969. No ano de 2005, depois de ampla mudança, a unidade ganhou uma nova e completa infraestrutura, que contém três tipos de acomodações: floral até duas pessoas, véu de noiva até três pessoas e redentor até quatro pessoas. A unidade está localizada no centro da cidade, em frente à praça principal e próxima a todas as atrações turísticas da região. Conta com 89 apartamentos e várias áreas de lazer. Preparado para anotar os ingredientes da nossa receita? 1 quilo de filé mignon picado em tiras. 1 cebola picada em cubos. 1 tomate sem semente em cubos. Cheiro verde, alho e sal a gosto. Para fazer o purê, que cobre o filé mignon, você vai precisar de 1 quilo de mandioca descascada e cozida, 0,5 litro de leite, 100 gramas de margarina, 1 tablete de caldo de galinha, 200 gramas de mussarela, 200 gramas de requeijão. Vamos preparar? Comece com a carne temperada e a refogue com tomate e cebola. O purê de mandioca é muito simples também. Coloque em uma panela a margarina e acrescente o leite. Adicione o caldo de galinha e mexa até dissolvê-lo. A mandioca deve estar cozida e passada por um espremedor. E você deverá colocar esse purê no leite com o requeijão e continue mexendo para formar um creme consistente. Agora é hora de montar o prato. Coloque uma camada do purê de mandioca, uma camada de filé mignon e outra camada de purê. Cubra com mussarela e leve ao forno para gratinar. A surpresa ficará muito saborosa. Obrigado por sua audiência, boa noite e até o próximo programa. Thank you.